Quando eu faço um trabalho, eu procuro prestar atenção no local que ele está inserido. Então, os cantos, as quinas, o chão, uma luz que entra pela janela. Todas essas possíveis interferências, elas podem acabar sendo protagonistas do trabalho. Então, é um jogo constante entre obra, sujeito e espaço. E o trabalho, ele começa a realizar uma espécie de mimetismo, mas não um mimetismo que procura só a se parecer com o entorno, mas a se dissolver nele, de forma que você não consiga mais identificar onde começa o trabalho e onde termina o espaço. Os dois se tornam semelhantes e indissociáveis. Em muitos trabalhos eu chego de mãos vazias no espaço e eu intervenho diretamente nesse local, por exemplo, escavando a parede e utilizando os fragmentos que saem dessa escavação como matéria-prima para o trabalho. Então eu crio fendas e atos, eu revelo o que estava através, o que não podia ser visto. Ou a gente pode dizer que eu coloco a parede para respirar. Eu chamo essas ações de escavação porque a ideia de escavação está intrinsecamente ligada com a arqueologia. E o que é a arqueologia se não revelar o que antes não podia ser visto, tirando a poeira dos escombros, de mostrar que, na verdade, as histórias estão em constante mutação e disputa, e que não existe uma verdade absoluta, e sim uma história inventada ou descoberta, entre muitas outras. Nós vivemos numa sociedade onde a temporalidade é linear. Então a gente tem passado, presente e futuro. De uma maneira poética, eu gosto de pensar que os arqueólogos nos mostram que o passado não é imutável, já que a cada nova descoberta de um sítio arqueológico, a gente tem que reescrever toda a história do passado e, consequentemente, ressignificar esse presente e o futuro. Então, a gente passa de uma temporalidade linear para uma temporalidade em curva, em espiral, onde o dentro e o fora se misturam. De uma forma poética, os arqueólogos são como astronautas, mas astronautas da antiguidade. Ao contrário dos astronautas que a gente conhece, que olham para o céu à procura de respostas e evidências, os arqueólogos, ou os astronautas da antiguidade, eles olham para o chão, eles olham para a Terra, e eles escavam essa terra à procura das mesmas respostas e evidências. A ação, o contato do corpo no processo de trabalho é muito importante. É quase como se o resultado não importasse, mas sim o caminho a ser feito enquanto eu estou realizando o trabalho. Eu acabo raciocinando com as mãos. Então, por exemplo, a gente tem esse trabalho hemisfério, que é a escavação da América do Sul na parede, e com os fragmentos que saem dessa escavação, eu reconstruo o mapa da América do Norte no chão, criando uma cartografia invertida. Quando eu te explico
como o meu corpo se moveu para realizar o trabalho, o suporte que foi feito e a ação no processo de trabalho, eu não preciso mais conceituar. Já está dito. A ruína era anteriormente construída pelo homem para se proteger do entorno, do sol, das chuvas, dos animais. Quando ela é abandonada, se inicia uma nova ocupação. Como ela não tem mais telhado, a água da chuva entra e começa a causar infiltrações. Ela se permite ser banhada pela luz do sol. Ela vira moradia de insetos, mofos. Todos esses componentes acabam fazendo uma espécie de digestão desse espaço e decompondo ele pouco a pouco até ele retornar à Terra. Talvez esse seja o estado mais vivo da arquitetura. E também, para mim, um símbolo da reconciliação entre o homem e a natureza. Uma época eu morava em Lisboa, em Portugal, e eu era conhecida como a menina que descascava as paredes. E aí eles falavam, olha ali a rapariga que descasca as paredes. Eu descascava de fato, eu ia nessas ruínas abandonadas, eu ainda vou, e coleto esses fragmentos de parede que sofreram coautoria do tempo, dos insetos, e foram pintados por outras mãos anteriormente. E eu ressignifico eles, transformando em continentes, que é essa cartografia, essa pangeia imaginada. Eu comecei a pensar sobre a ideia e se eu que criasse as minhas próprias ruínas, como seria se propor a construir alguma coisa que eu destruiria logo depois. Então eu comecei a colocar camadas de tinta na tela, nas pinturas, e depois a escavar todas essas camadas que eu tinha colocado anteriormente, mimetizando, de certa forma, essas paredes dessas construções abandonadas. Os fragmentos que eu deixava no chão eram as camadas que saíam dessas pinturas. E eu gostava de deixar eles como evidência, um vestígio, porque era, de fato, um registro desse movimento, desse tombamento. E que tudo que saía da pintura, para mim, também fala sobre e é a pintura. Não existe um dentro ou fora, jogar fora. Por exemplo, o pano que você usa para limpar o pincel, ele pode falar tanto quanto ou mais sobre a pintura que você está fazendo, porque é um gesto inconsciente, é quando a mão descansa. Em 2020 eu vou fazer uma exposição individual na Kubik, que vai se chamar Concerto a Céu Aberto.
eu vou trabalhar muito desses conceitos que eu apresentei nessa conversa. E a ideia é que os trabalhos, eles tenham uma vida individual, eles funcionem individualmente, mas que eles também formem um todo, um conjunto, uma composição, como uma orquestra. Esse ano eu ainda terei uma exposição individual no segundo semestre na Jacarandá, no Rio de Janeiro, Brasil, que eu vou trabalhar em colaboração com a curadora Luísa Duarte. E algumas exposições coletivas em fundação e museu em Paris e no sul da França, em Marseille.